nada. Afasta, não dá pra ver, porque era buraco negro. Agora a gente fez uma viagem no tempo. Tomando pro Big Bang, tava tudo junto, aproxima! Ixi, o universo explodiu, afasta! Agora vamos, isso, vamos andando pra direita, isso aí. Vamos fazendo uma translação, igual a Terra em torno do Sol.